vamos fazer uma coisa, Marco Antônio. Você deixa a tua filha lá em casa, pra minha sogra, Paula e Anastácia cuidar dela, e você me vai pra Manaus. O que, que eu vou fazer em Manaus, papai? Aquilo que já conversamos, filho meu. Vê de perto com a história da tal borracha, que já estão falando aqui, que vale mais que o maledito café. Sim, papai, eu mesmo alertei o senhor sobre essa história da borracha, mas se nós estamos quebrados aqui por causa dessa maldita crise, o que é que eu vou fazer lá em Manaus? Arranjar uma saída pra nós, filha. Então quando é que eu embarco? Domani. Amanhã? É, pra evitar que você faça qualquer besteira por aqui. Matilda, come stai? Bene? Bene. Ah, per favore, sì. Pega mia figlia, che sta con sonno, cansadinha, poverella, già comeu. Vuoi per dormire, per favore? No, pode deixar, pode deixar. Certo, grazie. C'è qui. Vai, entra, entra, le prendo io, vai. Queste due. Certo? Sì. Vai, vai, vai. Filha Paula. Bene, Marco Antonio, bene. Io e mio pai fomos lá em quella farmácia Raia e trouxemos mel rosado para passar na gengivinha dela. Tem dentinho nascendo. E outro remedinho para aquela dorzinha de barriga dela. Foi então por isso que ela chorou a noite toda? Eu acho que não foi só por isso. Se ela tivesse com a mama dela, talvez não tivesse chorado tanto. Eu acho que a Giuliana ia saber o que fazer para acalmar ela melhor do que você. Pelo visto, Paula, você também está querendo que eu devolva a minha filha para a Giuliana. Se eu fosse você, Marco Antônio, eu fazia isso. Você parece meu pai falando. Porque nós gostamos de você. Eu vou ter que ir para Manaus, Paula. Parece que meu pai quer me ver longe daqui. Eu acho que ele tem medo que você faça alguma bobagem. Eu não seria tão tolo de fazer o que vocês estão pensando. Mas depois de toda esta história, Marco Antônio, talvez fosse melhor você ficar uns tempos longe de aqui. Eu vou fazer essa viagem, Paula, para fugir de mim mesmo. Eu vou para Manaus e talvez nem volte mais de lá. Não fala besteira. Eu tô desiludido da vida, Paula. Se você vai para essa tal de Manaus, que eu nem sei onde fica, e diz que não vai voltar, o que que eu faço com a vossa filha?
quella bambina che mia mamma sta cuidando in un altro quarto. Leve ela de volta para sua empregada Giuliana.